Estamos de volta com o cartão verde o São Paulo, que ainda criou para si o polêmico e nada saudável. O afastamento do zagueiro Paulo Miranda terá que entrar no gramado do Morumbi na quinta e tirar a vantagem, que por hora está com a ponte preta. A ponte jogando em casa venceu o tricolor por 1 a 0. É pouco. Pode até ser, mas é vantagem. E a ponte mostrou no Pacaembu, já como a gente disse no início do programa, que sabe jogar se defendendo. A gente vai ouvir o técnico Emerson Leão, que conversou com os jornalistas hoje e falou dessa situação de jogo aí contra o time de Campinas. Existe uma coisa que chama criatividade, movimentação. E nós vamos precisar das duas de uma forma muito grande. É, nós não conseguimos fazer gol lá, né? mas eu não me esqueço do pênalti no final. Né? O São Paulo carrega um peso muito bom, adorável, podemos assim dizer. Porque é costume dos grandes clubes carregarem grandes pesos para terem as grandes conquistas. Bom, tem, tem essa situação e aí também voltou à tona hoje. O caso Oscar, a CBF tinha se pronunciado sem ser muito clara se o Oscar podia jogar ou não. E agora, aqui um pouco antes de começar o programa. 15 para as, para as 9 da, da noite, o, alguns sites já replicavam que a CBF, que o São Paulo tinha recebido o documento da CBF, argumentando que o vínculo com, com o time paulista é válido, ou seja, criou assim uma polêmica danada, o São Paulo teria instigado o Caxias, que jogou com o Internacional final foi do Balchão. Foi o contrário, o do Caxias ligou é. para os diretores do São Paulo para saber da situação, está pensando em entrar com recurso, porque o Oscar foi utilizado a decisão. Quer sobre dizer, os... vai perder né, o futebol brasileiro, vai né? Vai perder. Sim. Agora, sobre o São Paulo, tudo que a gente falou aqui no programa, que o Minelli falou, organização, Aliás, defesa. muita gente gostando de ver aqui, principalmente os paranistas pelo Twitter aqui falando e gostaram muito de ver o Minelli conversando contigo aí. Dois grandes nomes do, do, do Paraná. Tudo que o Minelli falou sobre organização, defesa, como os times têm que jogar, jogar sem a bola, o São Paulo é antítese de tudo isso. São Paulo é a loteria do ataque, armada pela Emerson Leão, time que não tem cobertura, de, time muito mal posicionado sem a bola costuma to tomar gols em todos os jogos. Repetir o melhor elenco da Copa do Brasil não consegue jogar melhor futebol. É, acho que, mano, e se não tiver um ataque funcionar na quinta-feira o São Paulo ah. classifica. Se o ataque não tiver uma grande atuação, São Paulo cai contra o futebol. Seja, acho que, é, que é, se ele caso é cai como em como pé, o ano né? inteiro. É. Agora o, o Ricardinho a impressão que eu tenho dessa coisa do São Paulo, dessa, você deve ter acompanhado o afastamento do Paulo Miranda, né? acho que tudo bem que isso acabou dando caldo, a mídia realmente tem falado disso insistentemente. Agora a gente vai ver o efeito que isso causou no time, mesmo na hora que o time do São Paulo entrar em campo e começar a jogar, eu estou enganado. Porque de repente a espuma que se faz na mídia pode ser diferente daquela que o time sente. É, na verdade assim, eu, eu sinceramente é, não acompanhei muito essa essa situação, até porque na última semana é, nós jogamos três jogos aí, nós fizemos três jogos em, em seis dias, entendeu? Então era adversário e tal e eu fiquei um pouco é, vi os gols e tal mas não acompanhei muito realmente o que aconteceu eu vi que o, o Santos lógico eliminou o São Paulo né que depois o São Paulo perdeu para a Ponte mas eu sinceramente essa situação eu não acompanhei agora é tudo no futebol é resultado né cara? quando você consegue o resultado Vive uma situação. Está né? preparado coisas... para isso, Ricardinho? Não, mas é verdade. <laughs> começou porque, porque bem, é certo, né? Você está 100%, é? 100 no. Não, no não, mas a questão. O São Paulo é... contra a Ponte Preta no segundo tempo escapou da goleada, apesar do Léo reclamar do pênalti. A Ponte Preta foi muito superior e perdeu vários gols. É, eu, entendeu? O futebol é o resultado, não adianta. O futebol brasileiro é a realidade. Isso serve para treinadores, serve para jogadores, serve para todo mundo que está envolvido no futebol. Então, é, é, eu, eu só acredito, né, ou colocaria que é, quinta-feira o São Paulo tem um jogo decisivo. Conseguindo o resultado, né, tudo, tá tudo certo. Né? E isso acontece uhum. com qualquer equipe, com a minha também, inclusive. Mas né? que isso passa vitaminado para as fases É, seguintes, exatamente. Né? Moralmente. Exatamente. Então eu, eu não saberia realmente é, comentar isso né, no caso do que aconteceu, porque eu não realmente não acompanhei. Entendeu? Eu também não vou te resumir agora, até porque a gente está chegando no final do programa, tem vários tuiteiros aqui, eu queria agradecer o Alexandre Cordeiro, Jair Marques, o, o Romário, que a gente até já citou aqui, o Luiz Hansen, Ricardinho com a camisa paranista, conquistou três títulos estaduais, era o principal jogador do pentacampeonato do Paraná em 97... Você fez um gol na, no jogo final e fez um também em 96. A gente tinha separado aqui, eu vou entregar, a gente não teve tempo no programa, mas é um motivo para você voltar, Ricardinho. Você leva para casa. É. Tá é. bom. Qu Qu <laughs> queria agradecer também o pessoal pela internet, o Thiago Eduardo Cardoso, Rodolfo de Moraes Marques, o Marcos Davidson de São José do Rio Preto, o Stanislau Júnior, Raul Santos, a Lúcia Maria Paiva. Ó, a enquete, por enquanto, vai dando a violência disparada com 62% dos votos, como um motivo que mais afasta. E o preço do ingresso, que seria a, sua, a minha primeira opção? É, é o segundo, lugar. é o segundo, com tá. 30%. Depois o PP viu com 2%, a qualidade de futebol com dois e outros motivos 4%. Os ganhadores, a partir de agora, a camisa do Tricolor é do Rodolfo de Moraes Marque que eu acabei de citar aqui, morador de Limeira, em São Paulo, interior paulista. E a Lúcia Maria Paiva, de Pilar do Sul, é a dona do livro. Bom, tem muita pergunta que a gente queria saber do Ricardinho. Qual seria o seu critério para escolher o camisa nova? A gente ficaria vendo, o Ricardinho volta no outro momento. Com certeza. Muito obrigado. Sorte lá amanhã. Obrigado, vocês. o um prazer foi participar. Agora Muito vai obrigado. ser Ricardinho ou vai virar Ricardo Pós? Não, não. Um, Boa pergunta, professor Ricardo? Pozzi. Grande abraço, não, seu senhor. Valeu, valeu. Valeu, Vitor Bieler. Bom, no Provocações a seguir, o Antônio Bujan entrevista a Eder Joffre, o galo de ouro. Veja só, hein? Provocar o Jofre, Viu só o que o Abu foi arrumar para ele. E já que os goleiros andaram aí na Berlinda, faremos. No nosso encerramento, uma homenagem ao arqueiro Tafarel, que faz aniversário hoje. Vai que é teu dia, Tafarel. Tafarel, que não era infalível, mas é campeão do mundo, como o Ricardinho aqui, grande goleiro. Muito obrigado pela companhia. O cartão verde volta na próxima terça às 10 da noite. Juízo, torcida brasileira. Tchau.